O governo trabalha para que cada vez mais pessoas tenham os títulos de suas terras. Nessa quinta-feira, o presidente Jair Bolsonaro esteve em João Pinheiro, em Minas Gerais, onde participou da cerimônia de entrega de títulos de regularização fundiária. No sítio da família do Josemar, a criação de gado leiteiro é a principal atividade. O produto é vendido para cooperativas da região. Depois de 20 anos criando gado para produzir leite, a família finalmente recebeu o título de regularização da terra. Agora a gente tem mais motivação para cuidar, né? Cuidar melhor, tratar, como diz, arrumar as coisas, fazer mais com vontade, né? No mesmo assentamento, no sítio ao lado, vivem o seu José Francisco e a dona Cecília. Eles criam gado e cultivam frutas no quintal para a fabricação de polpas. O casal recebeu o título há pouco mais de um ano e o processo de documentação está no cartório. O que vai vir de bom é você poder negociar diretamente com o banco, sem precisar estar pegando aval dos vizinhos, companheiro, e você discutir o seu projeto de vida. Josemar e José Francisco fazem parte do grupo de 8.200 famílias de assentados que receberam um título de regularização de terra em Minas Gerais. O presidente Jair Bolsonaro esteve em João Pinheiro, no noroeste do estado, e participou da entrega do documento para parte das famílias. Quando a gente titula uma terra, aquele assentado, ao ter a garantia que aquela propriedade é sua, que as benfeitorias que ali ele fizer ficará para seus filhos e netos. Eles produzem mais para todos nós. O evento deu início à campanha Abril Verde Amarelo, com uma força-tarefa para a entrega de títulos de propriedades rurais no país. A expectativa é entregar 50 mil títulos em apenas um mês. Desde 2019, já foram emitidos mais de 340 mil títulos em todo o Brasil. Apenas em Minas Gerais, o INCRA concedeu R$ 22.700.000 em crédito para as famílias estabelecerem uma estrutura inicial para a vida na propriedade. A hora que você prestigia a agricultura familiar, a hora que você prestigia o assentado, presidente, nós estamos prestigiando o verdadeiro agro do Brasil.